presidente da Argentina, Javier Milei, chega ao Brasil neste sábado. No domingo, ele deve se reunir com o governador de Santa Catarina e discursar num evento conservador. Quem tem a agenda de Milei, direto de Buenos Aires, é a nossa correspondente Luciana Tadeu. Oi, Luciana, boa noite. Oi, Márcio. Boa noite para você, para todos que nos acompanham. A Casa Rosada confirmou hoje essa agenda. Javier Milei embarca para Santa Catarina durante a noite de sábado. Ele deve chegar aproximadamente umas 9h30 da noite em Santa Catarina. Pode ser que haja um jantar com os organizadores da Convenção de Ação Política Conservadora, da qual ele vai participar no domingo. Pode ser que esse jantar aconteça já no próprio sábado com organizadores da convenção. Entre eles estaria o próprio deputado federal Eduardo Bolsonaro. A Casa Rosada não confirma se o ex-presidente Jair Bolsonaro estaria nesse jantar. Na manhã de domingo, Milei se reúne com empresários da Federação da Indústria do Estado de Santa Catarina. Também está previsto que ele tenha uma reunião com o governador do estado, Jorginho Melo, do PL, aliado de Bolsonaro. E, durante a tarde, ele vai discursar nesse evento de ação política conservadora, que vai contar com outros líderes conservadores da região. Márcio, a Casa Rosada não confirma se ele vai ter reunião, um encontro com o ex-presidente Jair Bolsonaro, apesar de o deputado federal Eduardo Bolsonaro ter confirmado sim que esse encontro entre os dois vai acontecer. A gente hoje na coletiva de imprensa do porta-voz da Casa Rosada questionou sobre qual é o interesse para os argentinos de que a primeira viagem de Javier Milei seja para participar de um evento com a presença do ex-presidente Jair Bolsonaro em vez de uma reunião, né, com o presidente da República, o presidente Lula. E o que o porta-voz da Casa Rosada nos disse é que a prioridade de Javier Milei nessa visita vai ser o encontro justamente com o governador e com os empresários de Santa Catarina, que Manuel Adorno, porta-voz da Casa Rosada, ressaltou o desenvolvimento industrial da região de Santa Catarina e disse que seria que é importante para a Argentina. Porém, claro, que essa visita de Javier Milei, depois que Javier Milei reiterou qualificativos como comunista e corrupto para se referir ao presidente Lula, que o presidente Lula disse que não conversou com ele porque acha que Javier Milei deveria se desculpar por muita bobagem que, segundo Lula, Javier Milei falou durante a campanha. A saída de Javier Milei, conhecendo o caráter, né, de falar sem muitas papas na língua de Milei, isso gera apreensão no governo brasileiro, no Planalto, no Itamaraty, porque, claro, se ele proferir insultos ou qualificativos, como dizem aqui dizem que ele não está fazendo nenhum tipo de insulto, que ele está falando a verdade, porém, se ele fizer isso em território brasileiro, isso é visto com mais gravidade, poderia gerar uma crise diplomática aí sem precedentes entre Brasil e Argentina. Não se descarta nem que, no caso de uma escalada dessa crise diplomática, possa haver uma convocatória do embaixador brasileiro aqui em Buenos Aires para consultas, numa demonstração do governo brasileiro de incômodo, de que é grave a atitude do presidente argentino. Isso, claro, se ele fizer críticas e qualificações ao presidente em território brasileiro. O que me dizem é que, se ele somente for falar a favor da liberdade, dizer que a igualdade social é uma violação de direitos, como ele diz em seus discursos, isso não haveria problema. O problema realmente seria insultos ou qualificativos ao presidente Lula em território brasileiro. Márcio, então, muita apreensão para essa ida de Javier Milei ao Brasil e também para saber se ele vai se encontrar com o ex-presidente Jair Bolsonaro, mas principalmente o que ele vai falar e se vai falar alguma coisa contra o presidente Lula estando em território brasileiro. Eu volto com você. Informações importantes da Luciana Tadeu que fazem a gente ficar atento. Obrigado, Luciana.